Bom, agora é o processo de cozinhar. Eu já vou pôr a água aqui, ó. Enche d'água. Não, que devia muito estar quente, né? Já tá quente. Tá um pouco quente, mas até eu fazer o processo. Deixa eu ver aqui. Ok. Ok. Ah, você tá separando ainda, é, né? É porque eu vou pôr sal. Ah, tem que pôr sal? Tem que pôr um pouquinho de sal. Ah, isso aí você tá separando pra pôr sal, pra depois botar dentro do pano. Deitar com os fuzeiros, é. Ah, tá. Olha, só um pouquinho pra gente não ficar muito velho. Tá vendo? Beleza. Isso é nada, né? É porque... Vocês, antigamente vocês botavam mais, não botavam? Colocava, porque a gente não tinha noção se podia começar ou não. Entendeu? Eu vou pôr mais. E a manteiga depois você coloca no fim. Depois coloca no fim a manteiga. Tá bom. É, agora acho que vai dar um gostinho mais ou menos. Dá. Vou experimentar. Nem misturou tudo direito. Ah, eu quero também. Olha que gostoso. É pouquinho mesmo. Beleza. Vou pôr mais um pouquinho. Vai ficar bom. Um pouquinho dela. Mas um tantão, né? Vamos lá ver. Agora pano. Eu vou pôr o pano. Ela tá subindo, peraí. Já tá saindo fumaça? Já? Não, né? Já tá subindo a fumaça. Eu vou pôr aqui pra fazer o... Mas por que que primeiro você não põe o pano? Calma, Tita. É, porque... Ah, tá. Não, porque senão o pano vai ficar ali, vai grudar no coisa, não pode, tem que o pano tá úmido. Olha, aqui eu vou fazer a colinha vedar, né? Isso. Mas desperdiçava um monte, então, né? Hum? Desperdiçava um monte, né? Não, a minha mãe, não sei porquê, ela comia esse negócio aí. Cru assim? Não, aquele ali que você põe na... Essa colinha aqui que você põe assim do lado. Legal. Entendeu? É, mas ela fica cozida também, né? Fica. É. E ela come esse aqui. É. Às vezes também era porque a coisa era pouca. Claro, aí tá um monte de filho. Aí... Ela não vai desperdiçar, comia, né? Comia essa colinha aqui pra inteirar, né? Tá certo. Vamos ver como que é esse negócio da cola. Eu pensava que colocava por último, mas você tá falando que não, olha, né? Olha aqui, ó. Tá vendo que ele já tá subindo a fumaça? É. Aqui você coloca o pano. Ah, tá. Você vai botar primeiro isso. Né? Isso, é. O pano tá úmido aqui, não pode deixar queimar. Tá. Aqui você vem com a... Vem com a massa. Com a massa. Aqui, ó. Você quer que eu vá do outro lado, não? Aqui assim, tá filmando, Chico? Tô filmando, mas eu não sei se tá bom pra você, né? Não, você eu dou com a mão errada, né? Ou não? Eu dou um jeito. O importante é pôr aqui. Olha que bonito, ó. Olha lá, ó. E aí não colocava mais umidade aí, porque vai o vapor, não, né? Eu vou jogar um pouquinho por cima, com a mão. De água? Isso. Ah, então acertei. Porque se você pôr aqui, ela vai embolar, entendeu? Ô, Ale, mas fala uma coisa pra mim. A parte de baixo nunca, não vai ficar sempre mais cozinhada que a de cima? Não, ele vai subir. É, o vapor? O vapor vai subir aqui, por isso que a gente furou. Deus ajude, né? Deus ajude, né? Porque senão lá embaixo vai cozinhar e em cima fica... Não, mas ela cozinhava todo. E agora você bota um prato aí em cima? E agora põe um prato aqui em cima. Pra não deixar escapar o vapor. Isso. Agora eu vou jogar um pouquinho de água. É, mas agora que eu tô vendo uma coisa, deixa eu ver. Aqui embaixo tem esses furos. Vai tampar. Não era pra tampar. O vapor vai sair aqui, né? É, o vapor vai sair. Vai sair aqui, eu tampo. É, eu acho que é melhor tampar aí também. Vamos lá. Tampa na panela, na borda e por aí. Pera aí, deixa eu jogar um pouquinho de água. Isso, vai lá que eu tô te atrapalhando. Fica atrapalhando. Vamos lá. Olha, a minha mão tá limpa, como todo mundo sabe, que tá lavada. Aí, polvilho um pouquinho d'água pra ficar mais molhadinho. É. Então, quando eu fazia cuscuz com outras coisas, já botava as coisas pra cozinhar junto aí ou separado? Ou tanto faz? Tanto faz.
É. Dava pra botar um peixinho aí, dá uma pra, carne. Não, aí não dá. Aí não. Você tem que fazer o cuscuz sozinho e depois... Depois misturar. Tem um cuscuz que você faz. Então. Misturado. Você então pode fazer dos dois jeitos. Pode fazer dos dois jeitos. Tá. É, tá vendo? Ó, não pode molhar lá, mas só pode molhar aqui. Uhum. Porque senão ele vai embolar lá. Legal. Agora vamos tampar, porque... Operação tapa buraco. É. Vamos fechar aqui primeiro, aí como que é. Fecha aqui ele. Ó, tá vendo? Agora vamos tampar o buraco. Vai lá. Deixa eu ver se tá... Isso. Ainda bem que a panela não tá muito quente ainda, né? Ainda não. O Sandrinho tá dando de pedreira. Eu tô trabalhando de pedreira. A massa. Você gosta das coisas difíceis, difícil, né, Alexandrina? Né? Porque você tem uma cuscuzeira de metal aí que você podia usar, não, mas né? Eu quero fazer como ela fazia, né, filho? A graça não é fazer na cuscuzeira de... Se moer o milho. A graça é fazer assim, ó. Do jeito que era. Do jeito que ela fazia, com essa taipa aqui. Você chama taipa isso? É. É? É. Essa era fechação, assim que a minha mãe fazia. Taipa. Coitada, levantava cedinho pra fazer. Ainda ia moer o ela moía o milho. Milho. Ah, claro, ela porque ela deixava de molho. Deixava de molho, era. Legal. Hoje, e nem reclamava pra dar comida pros filhos. E hoje em dia o povo ainda reclama. Olha pra câmera. Cama. Viu? Amor. Hoje em dia tem ferro, tem ferro de elétrico. Ferro, batedeira, liquidificador, máquina de lavar, tudo, micro-ondas, celular. Tudo, e o povo ainda reclama da vida. Cartão de crédito. A pessoa não precisa nem ter dinheiro, nem, só ter cartão de crédito já. Agora vamos rodar aqui pra ver. Roda, baiana, roda. Pera aí, vamos rodar aqui. Aonde que tá faltando? O Valdomir, a gente podia contratar ele, né? Pra ser a pessoa que recepciona aqui, né? Que recebe as pessoas? É, no Espada Alexandrina. Ele faz o tour. É. Mostra tudo. Vamos lá. Aqui tá... Por que a senhora tá fazendo isso? Porque... Pra não escapar vapor. Pra não escapar o vapor. Olha lá. Porque se deixar aí, o vapor vai embora e não entra na cuscuzeira, né? É. Agora vamos pôr a lenha aqui. Oxi. Agora vamos pôr. Por favor, põe o prato que eu já tô nervoso aqui, que esse calor indo embora, né? Nem tá. Vê se tem um prato. Deixa aqui. Eu ver se não tá. É, não tá ainda. Ai, ainda não. Carol, você não busca lá o prato de esmalte pra mim? Não, acho que tem uma. Aquele que eu gosto de comer, que é redondinho, acho que é bom ali. Não, peraí. Sabe qual é? Eu sei. Peraí. Será que não tá aqui? Não, não tá. Não, eu vou deixar um prato de barro. Ah, você quer prato de barro? É. Ah, já sei qual você quer. É o bonitão. Agora vamos... Oxe. Ah, vai lavar ainda, né? É, passar uma aguinha. E a senhora vai cantar mesmo? Cantar? Hã? Quem vai cantar? A música de São João, Alice. Ah. Ale, eu acho que aí você vai ter que fechar esse negócio também, viu? Aonde? Aqui? Não, aqui. Não, ó. Aqui não precisa. Aqui não precisa. Vamos agora fazer o outro. Nossa Senhora. A cozinha da Alexandrina. É, tem que estar limpa. Muito limpa, né? Não, tá me dando agonia de ver. Eu passei barro aqui ontem, mas o Valdomiro falou assim que eu passei grosso. Não, mas tá era bonito. Assim. Ele falou que era... Mais fino? Mais fino. Por isso que rachou um pouquinho. Rachou? Rachou. Ah, tá. Tá certo. É, tá vendo? Ele disse que era... E eu, por exagerado, tá aquele coisa aqui. Mas ele disse que não era assim. Era... É verdade, é. Um pouquinho menos era melhor. É. Tá indo. Agora vamos fazer o outro. Que também não vai caber tudo na cuscuzeira, né? Não vai. Dá pra gente fazer um mingau. Ah, mingau com o quê? Com alho e com gordura?
cebola, não, carne. Mingau doce. Ah, doce? É. Não, não, dá pra fazer uma polenta também. Polenta, dá. É. Isso aí é o fubá grosso, né, na verdade, né? Aqui, ó, ó. Aqui acho que dá pra dar naquela cuscuzeira. É porque a cuscuzeira é pequena, né? É, é. Agora, mais um pouquinho de sal. Alexandrina, é, isso aqui, quanto tempo deve ficar pronto? Até subir o vapor aqui em cima. Você vai ver que vai subir o vapor aqui. Ah, já tá, já tá. Já tá saindo fumacinha ali, ó. Ah, é mesmo. Espero que não quebre, né? Quebrar, não vai quebrar, não. No vapor não quebra. Eu acho que não, se né? Se fosse no fogo direto. É, porque ela falou assim, eu perguntei pra ela assim, você não tem panela de barro assim? Aí, dessa cor aqui, que eu queria comprar pra... É, mas aí no fogo você vai ter que curar ela, daí ela falou, né? Assim que eu tenho que fazer... Cura. Cura. É. É, tem que pôr óleo, deixar, sabe assim, depois passar óleo. Tem Sim, que fazer isso. Tem que. Quando eu comprei aquela uma preta das que eu comprei, uma sua mãe deu e a outra eu comprei. Rachou uma ou não? Uma rachou. Mas assim, rachou, mas eu fiz a cura dela. Mas eu acho que eu não tive muita paciência pra esperar. Como sempre. É. Mas daí deu, eu cozinho nela mesmo, assim, rachada. Dá uma nunca vazamento. Caiu. Não, não vazou não. Não? Não. Ah, o cruzeiro tá aqui. Não vazou não, filho. Ah, olha lá, criança feliz. Vai almoçar, né? Não, é que a gente vai sair depois. Olha lá, Chico. Tô Vamos pondo lá. Aqui. Gente, essa cuscuzeira é de casa de boneca, Alexandrina. É, porque... Ah, eu tinha uma maiola. É sério? É. Ah. É que você, como tudo é exagerado, eu achei que sua cuscuzeira era grande. Não, mas essa não é, minha não. É pequena. Ah, mas ela vai até lá no fundo, né? É. Ela cabe bastante. É, eu acho que esse daqui tá pouco, quer ver? Tá pouco. Pode botar um pouquinho mais, talvez. Peraí. A da sua mãe era de barro, né? Era de barro. De barro. Eu vi na televisão de barro, daí... Será que na cidade foi pouco, tá vendo? O Alê, eu tava fazendo cuscuz com vitamilho, que milho, aquelas coisas lá, né? E aí, flocão, né? E eu percebi que se eu cozinhar uma meia hora, um pouco mais até, ele fica mais gostoso do que fazer 10 minutos. Tem gente que fala que em 10 minutos fica pronto. Não, eu gosto de cozinhar bem, eu até também. Quando sobe aquele cheiro. Eu gosto o cheiro que tá bom, né? O cheiro que tá bom. E eu bato, que ela fica... Você sabe que tá bom quando você bate e faz que... pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Bom, bom, bom. É. Então, porque a gente deixa de molho da noite pro dia. Que aí ele fica bem molhadinho. Ah, tá. Eu também deixo, às vezes eu deixo na geladeira. Então, se isso, eu for na fazer, geladeira, mas de molho, né? Se eu for fazer molhado, né? Quer dizer, úmido já, né? Úmido, é. Aí se eu for fazer e não tiver já úmido, eu pego e... Joga uma água morna. Não, não. Eu molho e deixo lá ela descansando. Pelo menos uns 15 minutos, isso, né? Isso, é. E aí você deixa uma meia hora cozinhando, será não? Eu deixo. Eu também. Eu não sei que teve pessoa que falou que 10 minutos tá pronto. Não, às vezes não tá. Eu acho que é com gosto de cru. Eu acho também. É. A gente concordou em alguma coisa, que bom. Que bom. Olha aqui, ó. Agora aqui a gente vai deixar o lugarzinho de tirar. Ah, é, a mão, né? Nossa, menino, olha. Vai dar muito, vai dar... Vai fazer uma polenta. É, pode ser. Tem um... Você gosta de cozinhar mesmo, né? O fubá suado, não sei como que é. Ah, eu sei como é. Você sabe como que é? Eu fiz na dona Lazinha. Ah, é? Fubá é um fubá suado? Molhado desse aí mesmo. E aí você pega ele com gordura, joga na frigideira e fica cozinhando ele. Nunca vi. É. E daí eu nunca fiz. O Zé do Pito que faz. Ele faz. Ele faz. Chama de fubá suado. Isso. Aí você sempre joga uma aguinha então, hein? É, sempre tem que jogar uma aguinha. Porque pra ele ficar coladinho lá embaixo. Daí, porque a massa dele tá seca, sabe? E se molhar aqui, ele não vai ficar embolado. Entendeu? Isso é pra desembolar? Não, pra ele ficar úmido. Lá dentro. Senhora. Colar ele lá dentro. Então esse fubá suado eu não sei fazer. Nunca fiz. Quer que eu te ensino? Eu quero. Porque o Zé do Pito, ele falou assim que ia fazer lá pra eles comer.
Deixa eu achar um pouco. Então o Valdomiro já sabe. Eu não sei se o Valdomiro aprendeu. O Valdomiro é esperto, ele deve ter aprendido. É, com certeza. Deixa eu achar um pouco. Deixa eu achar. Vai, pega aqui um negócio desse, ó. Aqui, ó. É verdade. Peraí. Ah, foi! Foi! Já foi! Beleza. Vamos lá. O cuscuzeirinha tá feinha, viu? Cadê a tampa? Eu tenho que levar ela... Não sei se tem... Deixa eu ver se tem tampa dela aqui. Você vai ver se tem tampa. Se tiver, você tem que botar um pires aí. Não, eu ponho outra tampa aqui. É porque a minha cozinha aqui tem muita coisa aqui. Tem coisa lá em cima. Aí eu fico levando e trazendo. Não sei não. A cozinheira destrabalhada. É, cozinheira destrabalhada. Deixa eu pôr essa daqui. Lava a tampa. Tá. Achei uma tampa. Não preciso ir lá em cima. Agora vamos ver. Aqui. Alexandrina, agora rezar pra dar certo. Vamos chamar os comerciais? Vamos pros comerciais. Quem é o nosso patrocinador? Hã? Quem é o nosso patrocinador? Sei lá. São Benedito? Ah, São Benedito, aqui, São Benedito. Eu tô dando café pra ele. No dia de São Pedro... Você sabe que eu tô dando café pra ele? Nossa, Alexandre, sua vida vai pra frente agora. Vai. Vai. Já ia e agora que vai. Agora não vai ter nada que segure. Vamos ver. Alexandre, aqui. Eu não acreditava. Pô, não vou... Olha, acho que tá dando, hein? Ah, olha, mas acho... Eu tenho certeza. Deixa eu arrumar aqui, peraí. Vamos ver como que tá ficando? Não, tá muito cedo. Não, é que eu tô curiosa. Não vai, olha, mas não vai estar acontecendo nada aí. Olha, fica indo. Claro que tá. Tá quentinho? Tá quentinho. Coloca o dedinho ali pra ver. Olha lá. Agora tá subindo o cheirinho do barro novo, né? Ah, mas vai ficar diferente, né? Com gosto de barro. É. Gosto de barro e gosto de moedor, porque é tudo novo. Tudo novo. Só o fazedor que é velho. Só os fazedor que é velho. Aí eu comprei um abano ontem. Ah, foi ontem? Foi. Ah, que legal. É. Pra pôr aqui, falta a outra peneira. Legal, Alexandre, eu tô gostando de ver. Devagarzinho você tá voltando pra trás, né? É, você foi muito pra frente, você. Foi Ariana, muito pra frente, né? Muito apressada. Muito na apressada vida. Na vida. Quase ela se transformou em madame, agora você tá fazendo. Voltando tudo pra trás. Retorno às origens. Mas voltei pra roça. É. Morei muito tempo na cidade. Viajei um bocado de pau de arara, de ônibus, até de jegue. Avião. Avião! Oh. Tava voltando. Agora eu não quero ir de avião mais. Chega. Chega. Se for de jegue, até que eu vou. Que eu vou lento, lento, aí eu vou. Devagar e sempre. Devagar e sempre. E voltei dormindo numa casa de barro, mas tá tudo bem, graças a próxima palha de pindoba. Agora de palha de pindoba. Certo? Ale, nossos comerciais, então. Vamos! Legal. A passa ali, ó. Fiscalização da prefeitura. Tá. O senhor tem alvará para construir isso aqui da prefeitura? É, a gente conseguiu com o Zé Bedeu. É? É. Mostra aí então. O Zé bebeu? Ah, ele já bebeu. Já bebeu, já era. Zé bebeu, Francisco. Aqui tá, Francisco. Ué. A situação, o negócio aqui tá difícil, hein? Tá. Olha aqui, ó. A situação do homem aqui. Como é que tem que fazer aqui, ó? Olha a gambiarra. A planta aqui no final de semana, aqui para ajudar a nossa dele e o seu Valdomiro Moreira. Nós sou. Não, mas eu acho que. Vai ficar lindo depois, né? Aqui o certo é fazer gambiarra mesmo, porque se for fazer as coisas certas não vai dar certo, porque o resto é gambiarra. Claro que não. Né? É, diz o patrão meu, quando o serviço começa errado, tem que continuar errado para dar certo no final. É isso que eu tô falando. Não é? É. Não é? Aí. Se botar outra coisa no meio, não vai dar certo, não. O senhor que é o patrão? Eu sou o mestre dele aqui. Mestre de obra. Aqui. Você é o mestre, você fica só dando ordem. É. Ah, né, você vê. Eu já fico com o pagamento no bolso, entendeu? E o crachá dele já retido aqui, porque se ele pisar na bola... Crachá retido. Ai. Já manda pro escritório. Aqui é fábrica, ó. Ó, a barulhenta descendo aí. Você já tá fazendo o batente?
Depois você vai colocar o que aí? Ali. Não, ali. É ali. Só é só iluminação ou vai ter ventilação também? Aqui eu acho que vai vou dormir, né? Fazer aqui a entrada do sótão, né? Ah, aí não é a janela. Aqui agora tudinho e tal. Ali é fazer o reboco. É um solpão que fala, né? Aí é só pra não ter que tirar a telha quando quiser entrar. Exatamente. Quando ele quiser pegar uma coisa que eu fazer, que tem encaramento, que tem elétrico e tal. Entendi. Aí entra por aqui, né? Legal. Vou colocar ela pra abrir pra fora, que facilita. Tá certo. Isso aí foi a ideia minha, sabe? Ele entra lá. A ideia dele. Agora veja. É engenheiro agora, arquiteto. Pronto, agora subiu, né? Ele se acha, né? Chico, se acha, né, Chico? Deixa eu subir lá, ver o que tá acontecendo. Vai, vai, vai. Olha o Chico caiu com a máquina. Que olha lá, nossa, cuidado aí, ô, meu Deus. Você acha que eu vou cair com isso aqui? Aí você faz assim. Nossa, é outro mundo. Nossa, quanta coisa aqui, meu. Ô, Valdomiro, pode mostrar seus bens aqui, escondidos? Claro, ó, tem ouro, dólar, diamante, tá tudo aí nessas caixas aí. A barra de ouro tá aí? Tá tudo aí, guardado aí. Nossa, tem um cofre mesmo ali, ó. Olha lá. Tem um cofre. Tem um cofre. Esse cofre tem coisa do exército. Do exército? É, do menino que veio pra cá. Sei. Quando ele serviu o exército, tem tudo ali. Olha lá. Pode mostrar pro mundo que vocês têm essas coisas aqui, Valdomiro? Pode, não tem nada mais. É, não sei, não tô... Computador largado aqui, jogado. Computador, aí, panela de pressão. Panela de pressão ali, virado ao contrário. Isso é do pessoal que veio pra esse cá, né? Esse computador é a minha avó. Ah, sim. Da neta, da Alexandrina. Esse computador é do tempo da sua avó. É, da minha avó. O meu computador que saiu. Ei, computador fala. Computador fala. Não, computa. Fala, ele computa. Computa. Não, ele não tem esse preconceito, ele fala com todo mundo, viu? Bom, gente. Ai, caramba, para com isso, gente. Pelo amor de Deus. Se o negócio não sair, pelo menos vocês se divertem aqui, eu já vi, né? Sai sim. É. Esse cantinho aqui eu não conhecia, Valdomiro. Você nunca veio aqui, né, Chico? Dá pra fazer as coisas escondido aqui, né? Ô! Oh! Aliás, eu tô sentindo um cheiro estranho. De? O que, que tem aí de sua mão? Rapaz, eu não sei não. Eu não peidei não. Não, mas tô sentindo um cheiro, uma fumacinha. É. Aqui é a madeira que nós cortamos na maquita aí. Ah, tá, tá, tudo bem. Ah, tá, foi mesmo. Nós cortamos a madeira na maquita. Não, desculpa aí, eu comecei a pensar uma coisa ruim aí de não, vocês. Não, é que é o cheiro da madeira. Cortar. É madeira. Ela fede, rapaz. É uma fumaça. Agora de fumação, olha. Nossa. Eu fico cheiro 2 dias. Ela fede bagulho queimado. O patrão não cobra disco de fede madeira. Fede cannabis, né? Tchau pra é vocês. É coisa do fogo, na verdade. Falou, Chico. Tchau. Aí eu aqui de novo. Vambora. Deixa eu tampar lá. Espera aí que eu tampo. Pronto, Alexandre. Ah, você destampou por quê? Vamos lá. Vamos ver aqui. Ale. Ah. Eu acho que passou uns 40 minutos, mais ou menos. Mas é porque tinha gente aqui, né? É, mas... É, vamos ver agora. Você, o outro ficou bom? O do fogão? O outro ficou. Você já cheirou? Já fez tupi? Ele já tá até soltando. Já fez tupi-tupi? Tupi-tupi. Deixa eu ver. É. Vamos ver. Nossa, tá uma pedra isso, Alexandre, né? É assim mesmo? Ele fica um pouco durinho. Ah, não é igual... Não, mas dentro ele vai estar mole, pera aí. Ah, dentro ele tá mole. É, vamos ver. Imagina se tivesse molhado. Estou me sentindo uma galinha, comendo milho duro. Eu vou quer dizer, um galo. Tampar aqui, pra ver. Depois a gente vai... Eu vou comendo. Olha aqui, ó. É, aí, ó. Ele fica um pouco duro mesmo. Em cima ele fica duro? É. É, vamos ver. Tá sendo, sabe o que eu tô sentindo? Cheiro de barro novo. É, o cheiro do barro. Cheiro de casa de umbanda. Ave Maria. Sério mesmo. Ave Maria. A gente vai ter que bater o tambor. Vamos ver. Se eu fosse você, eu pegar uma faca e pegava aí dentro, pra ver, um colher, enfiava aí pra ver se tá bom, né? Não. Acho que quer tirar tudo. Oh, bonito. Viu? Pelo menos deu uma cena bonita. Aí, tá vendo? Oh. Aqui o cuscuz. Eu acho que o flocão e a vitamilha vai convidar você. Nossa, vamos lá. Era assim que ficava? É, agora vamos passar a manteiga aqui. Você nem viu se tá cozinhado? Eu sei que tá cozinhado, quer ver? Como que você sabe? Primeira vez que tá fazendo depois de 60 anos, Alexandrina. É mesmo, depois de 60 anos, não, né? 55, vai, tudo bem. 63? Não, quantos anos? 63, então, mas... Você fazia isso aí com parece um bolo de fubá, né? Uhum. Mas olha o cheiro dele, olha o cheiro. Você não tá sentindo o cheiro? Então quer dizer que tá cozinhado. Tá cozinhado. E bem cozinhado. Aí, ó.
Faça na sua casa? cozinhado. Oh, gente, dá pra mim também, só você que come. Eu vou passar um pouquinho de manteiga. Não, eu quero sem. Você quer sem? Pra saber como que tá. Dá um... Minha mão tá limpa, tá? Tudo bem, eu sei que tá. tá bom. Tem um pouco gosto de panela de barro nova. Mas só um pouquinho. Não. Tem. Não ficou com gosto de panela de barro. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Mas tá ótimo. Será que ela não ficou com vontade desse cuscuz? Eu tô preocupada levar, com ela. Leva lá pra ela comer. Alice. Leva lá no pratinho. Peraí. Pra ele não, né? Só pra ela. Por quê? Porque ela gosta de cuscuz. Ah, é? Então leva lá. Leva um, um pedaço. Bota dois pedaços, um pra ele e outro pra ela. Eu acho que quando eu morrer eu vou direto pro céu. Vai mesmo. Mas peraí, tem que levar dois garfos, né? Um pra ele e outro pra ela. Você só tá pensando nela, né, Alexandrina? Eu te conheço, Alexandrina. Você não consegue trair o que você está pensando e sentindo. Vamos lá. Vamos lá. Alice! Alice! Oi! Eu fiquei com vontade de dar um pedacinho do cuscuz pra você experimentar. Ai, meu Deus do céu. Só fala e tem essa impressão. Nossa, é muita coisa. Você nem botou manteiga, né, Lê? Você quer com manteiga? Não, não. Eu vou comer só um pedacinho. É, tá. Pra experimentar. Eu sei que tá bom. Pro Flávio você não vai oferecer, né, Lê? Vou. Flávio vai. É. Flávio. A menina. Ó. Você não quer experimentar um pedaço? Obrigado. Não? Não. Senão depois com manteiguinha fica melhor, hein? O restaurante mas tá lá, bom. Eu agradeço. Uhum. Eu venho pra comer o prato inteiro, né? Ele não quer só isso aí. Não, é porque senão atrapalha no almoço dele. Claro, é. Claro. É. Não, ele não, não almoça. Parecendo o Chico Abelha. É, o Chico Abelha, que come assim um pouquinho. Mas tá bom. Se for a manteiguinha, acho que fica melhor. Fica melhor, é. É, vamos lá. Mas vamos tá lá. Bom, obrigada, viu? De nada. Só que o nome do avô, eu nem manda um abraço pra sua esposa. Mando, mando sim, Alice. E agora, Chico? Agora eu não sei, nem o que eu tô fazendo aqui. Vamos agora. Comer? Quando... Você não quer experimentar? Você quer comer? Ah, com manteiga? Manteiga? Você não, come você primeiro, depois eu. Mas não vai ter comida mesmo? Não vai ter? Não, tem arroz e feijão lá em cima. Não, eu quero só isso. E tem o cuscuz. Não, eu quero isso. Então vamos aqui pôr num pratinho. Sempre que eu não quero comer arroz e feijão. Hã? Eu não quero comer arroz com feijão. Por quê? Você tá fazendo regime? Não, porque a gente fez isso, eu quero comer isso. Só que esse aí é pra você, né? É, você... Eu não como em prato de plástico, Alexandre, pelo amor de Deus. Ai. Agora vocês podem me xingar todo mundo porque eu prefiro comer na mão do que comer prato de plástico. Eu como. Eu como em tudo, filho. É, eu sei. Olha. Olha. Ale, só você pode dizer se tem gosto de antigamente. Uhum. Com essa manteiga tem. Com essa manteiga. Você viu que eu escolhi, né? Uhum. Uma que não era de marca. E eu tô comendo de mão. Mas é mesmo. É certo, né? Mas você não comia de mão lá? Não comia. Então vamos comer de mão. É lógico. Pensa no negócio bom. Volta lá pra trás quando você come isso. Uhum. Olha, aí ficou perfeito. Viu? Viu que o meu vaso de barro deu certo? Deu, parabéns, Alexandrina. Parabéns. Agora, você começou a dar café para São Benedito. Uhum. Eu acredito que os seus caminhos na cozinha vão abrir. Ah, é? É. Tem isso? E se abrir na... Como que tem isso? São Benedito não é padroeiro dos cozinheiros? Então, aí seus caminhos na cozinha vão abrir. Eu lembrei. Você vai ter mais ideias pro canal, filha. Ideias boas, né? Suas. E não quer dizer, e não emprestadas. Nossa, mas comido seco. É, tá engasgando. Tá engasgando. O meu também, por isso que eu tô falando assim. Ô, Chico, tá faltando o quê? Uma Coca-Cola? Tá perfeito. Ah. Não, Coca-Cola, creme. Ah, não, desculpa. Mas limonada. Leite. Leite. Você comia com leite? Aham. Ah, pronto. Leite de vaca, né? Uhum. Não essa coisa que tem aí. Ah, eu como com esse daí também. Sim. Que você ia falar alguma coisa, Chico? Eu lembrei. Agora eu assisti. Tá uma delícia.
façam na sua casa? Uhum. Vão numa casa de artigos religiosos. Façam na sua casa que vocês vão adorar. Compra o moinho. Compra o moinho. Vai na casa de artigos religiosos. Uhum. Compra um pote de vaso. Chama o seu marido para furar com a furadeira. E depois coloca no fogão a lenha. Mas tá uma delícia, Chico. Eu acredito. Legal, Alê. Então mais uma receita de sucesso para o canal. Agora é eu. Você vai filmar eu? Peraí. Ah, você já sabe, né? Que você vai procurar o prato certo. Podia ser até aquele de barro que você cobriu ali. Esse aqui. Esse é o mais lindo. Uhum. É. Pronto, agora sim. Chico, que delícia! Tá bom aqui? Tá bom. Porque você não come muito, tem que... É verdade. É, mas como não tem outra comida, eu vou ter que comer isso aí mesmo. Você quer colocar caldo de carne aqui em cima? Não, primeiro eu vou comer com a manteiga, com a manteiga. Que é o jeito que vocês comiam, com a né? manteiga pra você ver. Depois eu vejo. Que delícia. Se sobrar espaço. Mas vai sobrar. Deixa eu pegar... Você vai comer colher. Com a mão? Colher, né, bicho? Isso, uma colher, hein? Então, olha lá. Você vai filmar? Uhum. Leve um pouco pra você fazer em sua casa, você vê que delícia. Tá filmando, Alexandrina? Tô filmando. Então deixa eu pegar a manteiga. Uhum. Vou fazer aqui, que é mais legal. Tá bem. Por causa que ali vai dar muito na sombra. Nossa. Isso aqui é manteiga, tem aquele cheirinho. Ele cheira a manteiga. Eu cheiro tudo. Misericórdia. Mas, Alexandrina, o cheiro é um dos sentidos. Não é à toa que a gente nasceu cheirando. Ah, tá. Nasceu nem com o nariz, Alex. Olha que você vê que delícia com a manteiga. Passa a manteiga em cima e deixa derreter em cima pra você ver que já delícia. Já tá frio, não dá mais. Ah, põe ele pra esquentar. É que aqui esfria muito, muito rápido. Alexandrina, a pessoa precisa ter um pouco de dente, né? Ou senão isso aqui tem que estar misturado com leite para ficar mais mole. E você vê que não apilou. Não, é não apilou. Dele mesmo que ele vai cozinhando e vai unindo. Não pode molhar. Se você pôr na geladeira, já é o suficiente de você fazer amanhã. Entendeu? Não, mas tá, não tá gostoso? Ó, tá melhor que aqueles cuscuz que a gente compra. Uhum. Porque esse aqui tem a nossa energia. E é forte. E esse daí é do milho que não tem, não colocou. Porque essas outras fubá, eles devem colocar alguma coisa. Algum conservante, alguma coisa, né? E esse daí... Ale, é um milho fresco que você mesmo fez. É diferente, viu? É muito gostoso. Alexandrina, agradeço por mais uma receita que você trouxe de lá. Que venham mais, outra. Que venham mais. Obrigado, Ale. De nada, obrigado, Chico. A todos vocês que nos assistem. Um beijo no coração de todo mundo. Obrigado, gente. É. Obrigada ao Flávio e a Alice que veio aqui na casa da gente hoje. É, que trouxeram. Que trouxeram. Oh, presente para Alexandrina. E o outro? Oh, obrigado, Flávio e Alice. Ale, tá bom mesmo, viu? Que Deus abençoe a todos vocês que nos assistem. Chico, isso com um caldinho de carne em cima vai ser uma... Deve ser uma delícia, Chico. Eu aceito. Pode vir o caldo de carne. Ali, ó. Tá ali. Ah, tá ali? Tá ali. Então vem. Vai lá. Vai lá. Você quer... vai comer também? Coma você primeiro. Eu vou comer. Peraí. Coma com o caldo de carne e depois eu como. Deixa eu tirar esse negócio daqui. Acabou o vídeo já? Não, eu vou comer. Ah, não precisa lavar, que é manteiga. Claro que não. Deixa eu pôr com um caldinho de carne. E os meninos vão comer o que, os pedreiros? Arroz e feijão. Eu vou buscar lá em cima pra eles. Mas tem carne aí? Tem. Ah, bom. Tem carne, aqui tem tudo. Olha, menino do céu. Viu que deu certo a gambiarra? Deu. Tá vendo? Uma ótima gambiarra. Porque eu pensei, ó, como a minha mãe fazia assim, eu digo assim, ah, eu vou achar uma panela que eu vou encaixar ele. Uhum. Aí eu compro esse vaso de barro e de lá
eu não tinha pensado nesses furinhos. Ah, então, aqui. Ainda bem que você falou, porque eu ia falar, né? Uhum, eu não tinha pensado, eu tinha pensado só nesse aqui. É. E foi bom, é que tampou esses aqui. Sim. E aí o vapor subiu. Agora vamos ver o que sua mãe comia aqui, vamos ver. Ela comia esse aqui, ó. Essa casquinha. Essa, né? Casquinha, ela adorava essa casquinha aqui. Olha. Ela adorava essa casquinha. Eu prefiro o que você fez. É, o que fez, mas às vezes ela colocava dentro do feijão, porque como era muita gente. Pra engrossar, pra render, pra não perder. O feijão, né? Pra não perder. Coitada da minha mãe. E essa receita, essa carne, você fez pro seu canal já, não? Eu já, mas essa aqui tá muito gorda. Aqui é carne de porco. Ah, é? É carne de porco. Vai lá. Olha lá, olha. Menino. Eu vou querer comer isso aí também. Só que tá gordo. Não tem problema não, eu tô magro, vai dar certo. Fica o gordo e o magro. Chico, isso aqui é uma delícia. O Cachoeira mais o Valdemir, eles vão comer. Eu vou lá buscar feijão. Menino, olha o cheiro, olha o cheiro. Como? Olha. Gente do céu. Não passa na sua casa. Meu Deus do céu. Quer sentar? Vai lá, senta lá. Ah, eu vou sentar um pouquinho. Senta lá, descansa, você já trabalhou muito. Coitada. Hoje. Já recebeu visita. Uhum. Coitada de mim. Ale, qual vai ser a nossa próxima aventura agora? Olha. Vamos pensar. Ah, o acarajé, será? É. Uhum. Vamos ver o acarajé direitinho. E o fubá suado também, a gente pode ver. É, porque o fubá suado eu não sei fazer. Tá, mas a gente vai aprender. Como é que pode eu não saber fazer esse fubá suado? Porque é coisa de Minas isso. Ah, tá. O Valdemir disse que o Zé do Pito fez lá essa semana, lá no serviço. Então, mas é tudo... É, mas o Zé do Pito saber fazer, eu não sei. É, mas o Zé do Pito mora sozinho. Se ele não fizer comida, ele morre não, de fome. Não, ele mora mais a mãe agora. Eu sei, mas ele morou sozinho no meio do mato. Então ele tem que saber. Não, mas ele saber fazer esse fubá suado. É porque isso aí, acho que eles faziam de café da manhã ou na hora do lanche, sim. Que é uma coisa muito fácil e rápida, entendeu? É isso. Molhado assim, com o caldinho da carne. Fica melhor, não fica? Desce melhor, mais redondo, né? Não, ele ficou solto, ele solta o fubá. Ah, ele só, eu imagino. Entendeu? É. E ficou bem macio, bem maciozinho. Por isso que eu queria tomar uma Coca-Cola junto. Credo. Ó, você não toma Coca-Cola porque Coca-Cola... Eu não tomo. Não é bom pros ossos. Não, né? Não, eu não tomo, não. Melhor você tomar um suco de limão. Um suco. Não, eu vou comer essa carne com... Menino. Não, carne não. Vou comer o cuscuz com cardinho. Com cardinho. Ale, então tchau de novo. Até a próxima. A carne tá molinha. Ô, Valdemiro. Valdemiro, você vai comer o cuscuz? Eu vou. Vai? Nossa, não precisa de arroz e feijão? Com carne. Feijão. Eu quero ver a opinião do Valdemiro, então. Com feijão, melhor. Então vai ter que buscar lá em cima, né? Ah, não, não, tô deixa. A carne já tá aqui, ó. A carne já tá aqui. Então vai com tá carne mesmo também, tá bom também. Nossa, Valdemiro. Tá uma delícia essa carne, Valdemiro. Quer comer no prato de barro? Hã? Quer comer no prato de barro? O Valdemiro sempre come nesse pratinho aí. Não, eu gosto desse pratinho. Ele gosta, ele adora. Aqui, Valdemiro, que delícia ficou com o cuscuz. Ele gosta de prato. Olha. Aí, eu adorei. Agora bota o cuscuz aqui e pronto. Muito. Isso. É assim que não, a gente comeu. Primeiro você colocava o cuscuz. Não, mas não vai misturar depois lá dentro? Gostou, não. Então já dá pra Lilica mastigar e você tá come. Pouco. Você viu que o negócio deu certo? O quê? Ah, é? Deu. É, deu. Deu. Olha que bom. Graças ao engenheiro Valdemiro. Muito obrigado. Olha aqui, esse daqui que foi cozinhado lá. Olha lá, vamos. Mas esse aqui não é mesmo esse aqui? É. Ah, não, mas bom. Esse todo foi cozinhado lá dentro daquele negócio. Ah, tá, negócio. Todo isso aqui. Entendeu? Nossa, fez bastante, hein? Eu fiz. Uma vez não, ainda tem mais. Ainda olha tem lá. Mais aqui, ainda tem ali, ó. Ainda tem esse aqui. Oxa. E ainda sobrou um prato nessa. Ali, ó, ali atrás na assadeira. Ainda sobrou bastante. Olha quanto tem ali na assadeira, ó. Olha lá. Nossa, você moeu tudo aquele milho? Moeu. Não, eu também ajudei, peraí, eu também. Não foi só ela, não. O Chico só deu uma mãozinha. Eu dei uma mão.
Duas mãozinhas. Ainda assim, olha. Ih, caramba, então você ficou sem duas mãos. Olha como que ele fez. Assim, lento, que não tá aguentando. Mentira. Eu sou um velhinho aí. O velhinho não tá aguentando mais nem mexer. Eu sou um velhinho muito doativo. Meu Deus do céu, filho. Virou você. Meu amiguinho. O que falou, amiguinho? Não, lá que ele falou, você tá tirando. Deixa eu achar. Eu vou pegar um saco lá. E pronto. Hoje o almoço... Saco não, eu vou pegar teu poeira, Alexandre. O almoço está aqui. Depois eu tenho. Eu sou chique. Eu não... Você acha que eu vou levar minha comida num saco? Não, não é, Nanã. Quando a gente vai no supermercado, vende um saco próprio da gente. Não, eu prefiro no teu poeira, sabe? Porque esse saco depois joga fora. Ah, e o teu poeira você lava. Isso. Então, tudo que joga no lixo eu não gosto. Então tá bom, Chico. Só se for orgânico. Pra voltar pra natureza. Ah, tá bom. A Lani quer assim também. Ô, Valdomiro, fica lá do ladinho do Alexandre, eu quero que você dê a nota. Tá. Dá nota, dá nota. A nota, Valdomiro. Cara, isso aqui é de levantar qualquer defunto, cara. Não é? É comida pra levantar defunto mesmo. Muito bom mesmo. Com esse porquinho gordo. E a nota? A carne do cuscuz? Aham. Uh-huh. É cuscuz. Não. A carne do cuscuz ficou nota 10. Ah, tá. Beleza? Não, e o cuscuz também? Muito bom. Eu sempre pergunto. Muito bom. Não. Com manteiga, você precisa de ver que delícia. É que ele não é muito fã de cuscuz, não, Valdomiro. O carro forte aqui é o cuscuz. O carro forte aí é a carne de porco, filho. Não, o carro forte aqui é o cuscuz. Ah, sim, é, claro, Alexandre. Claro. Cuscuz. Claro, cuscuz. Claro. Ficou sim. Muito bom. A gente acredita, tá bom. Uma misturadinha assim com a... Nossa, não ficou uma delícia ele misturadinho caldo assim? De carne. Caldo Alexandre. De carne Alexandrinor. Viu, que delícia. Sem que nor. É, ficou muito bom. Ô, Valdomiro, como que faz o fubá suado que o Coiso fez lá? Você viu ele fazendo fubá suado? Eu vi assim, mas não percebi mais. Ele deixa o fubá atenção. De molho, não é? Não é? De molho. De molho, molho e depois ele bota uma gordura ali, não é? Mexendo. Numa gordura. Numa gordura. É isso. Coloca um temperinho lá, tá? Qualquer, um pouquinho. E daí ele tampa. E deixa um tempo lá. Pra mim é a mesma coisa de cuscuz. Parecido com cuscuz, né? Não tem muita diferença não, cara. É. Não. Só que é feito uma outra na panela. De, um outro jeito de fazer, uma outra panela, tá? É. Mas não muda muita coisa não. Eu comi, foi muito bom. Mas não muda muita coisa não. No fundo é milho, né? É milho. Milho. Tudo de milho é gostoso. Ó, Alexandre, vamos fazer chipa um dia? Chipa? Chipa parece um pão de queijo, é. O que é chipa? Eu nunca fiz. Chipa é um pão de queijo. Pode deixar que eu faço isso pra Lita. Chipa! Eu nunca fiz essa chipa. Vamos fazer um dia. Vamos. E a gente bota farinha de milho, porque lá no Paraguai eu comi com farinha de milho, é gostoso. Como que é a chipa? É um pão de queijo que você bota farinha de milho. Ah, tá. É nunca fiz, não. É. Vamos fazer. Vamos. Mas é feito assim? É no forno. No forno. É no forno. É. Ah, tá. Então tem que ser lá em cima. É, pode ser. Aí não tem forno a gás aqui? Esse forno não... Não é muito grande não, coisa? Não, ele tá muito... Ele não... Acho que não tá muita coisa, não. Eu não acendo porque... Eu nem acendo ele. O meu lá em cima, sim. Tá bom. O fogão de lá... A gente decide. Mas o próximo eu quero fazer acarajé. Acarajé. Eu sou fã de acarajé. Então, vamos fazer. Que a gente vai moer no moinho. Fala, Valdomiro. Ele já tá nervoso que não pode falar. Não, mano. Não é que você gosta de filmar coisas assim que a gente pouco vê? Você reparou nisso? É, reparou, tá eu certo. Reparei, é bem isso mesmo. Não, né? Reparo. Como assim? Tem que reparar. Tem que reparar. Pouco ver. Coisas boas. Pouco ver, por exemplo, a cara do Alexandrino. A minha cara não, está espalhado o mundo todo. Não, mas quando eu comecei a filmar, pouco viam, né? Ninguém reparava, né? Ninguém reparava. Ninguém dava atenção porque não era celebridade. É. Agora eles vêm beijar a mão dela. Agora vem aqui. Sim, senhor, não, senhora, faz favor. Tira uma foto comigo. É. Tira uma foto comigo? Tira. Deixa eu tirar. Ah, eu não sei o que eu faço na minha vida com isso, Alexandre. Fala aí, Alexandre. Eu que gosto de achar as coisas que não existem. Fala. Eu vou te mostrar uma coisa. Hoje? Só desmontada. Eu vou só pontear ela assim. Não pontear, ponteando, falando pra você. Mas vou mostrar como que eu vou fazer e depois de feito eu quero que você filme. Pois não. É o quê? É um suporte para passar café. De ele quer fazer esse negócio. De ferradura. Ah, de ferradura. Já está. Tá? Beleza? Eu vou mostrar para você daqui a pouco. Quando você terminar? Uhum. Tudo bem.
Cabe de comer. Posso pegar comer aqui? Não, de boa. Posso engolir? Ele diminuiu até a barriga, olha, esses dias que ele tá no calipro. Por isso que eu falei, Alexandre, nesse homem tem que sair mais de casa, trabalhar. Você tem, oi? Porque ele volta mais magrinho, mais enxuto. Vai, sobe o morro, desce o morro. Eu não sei não. Você fica com mais ele saudade. Ele nem tá querendo mais. Aí quando vocês encontram, é mais gostoso. É verdade. Não é verdade? Ei. É novidade, né? É novidade. Mas mesmo que ele fique aqui, a gente não briga, não. Não, não é questão de brigar, é questão de enjoar. Enjoar a cara dele. É, de ver todo dia. É que sair a fora. Gente não, briga, não, não, é, não é questão disso, não. A questão é que eu fico muito bitolado aqui dentro. É verdade, eu sei. Como assim? É bitolado? Fuso lá. Fuso cá. Não, você já deu. Conta esse negócio aqui, conta esse negócio lá. É animal na jaula, passarinho não, na é gaiola. Valdomiro faz isso, Valdomiro faz aquilo. E a Alexandrina, ela inventa coisa do arco da véia, como dizem, né? É. Às quando ele tá aqui é assim. Às vezes eu fico assim, com a ideia fixa na cabeça de fazer um negócio. A Alexandrina já inventou outras coisas pra me fazer. Uhum. Aí tiro aquilo da minha cabeça, eu não gosto. Valdomiro! Valdomiro! O que você quer? Valdomiro! Ah, mas eu pego. Mas por que você dá ouvido pra ela, bicho? É, porque senão eu fico sem, né? Não, ele apela assim. Valdomiro, fale comigo! Você faz isso só fora da câmera, daí, né? Daí, ó, porque... E eu não... Aí agora, quando ele sai, viaja... Mas você vê, ele faz falta. Até a Lani ficou com falta dele. Não, e a Lani ficou preocupada com ele. Porque tava cortando eucalipto. Porque tava de lá ser perigoso, não, né? Não, porque tava lá nesse frio. Porque que o Valdomiro foi nesse frio. Mas ele tava com o Zé do Pito. Então, ele tava mais Zé do Pito. Dormia lá com costelinha. Costelinha não é aqui? A costelinha é aqui. Não, ela tá falando dessa costelinha. Aí ela ficou, mãe, a senhora já ligou pro Valdomiro pra saber se chegaram bem? Eu disse assim, deixa o homem vir embora, velho, já foi. Lá não faz tanto frio assim não, viu? Oi? Não? Não. Dentro do mato? Por quê? Não. A gente tá 18 quilômetros. Como é que vocês dormiam? Então explica. Não. Ele levou colchão. Com 18? Não, cada um levou. Cada um levou. 18, 18 quilômetros. É 18 quilômetros? Tem cuscuz e tem carne de porco. O arroz tá lá em cima. É 18 quilômetros afastado da cidade. Tem. Entendeu? Na cidade, eu não sei se faz tanto frio. Sim. Porque eu não senti. Nossa, mas por que faz? Que e o Campos chiado? Jordão faz frio. Por que que passa ano? Pode ser que seja à noitezinha. Nossa. E na madrugada. Olá, é durante o dia, não. Olha lá, olha o chapéu. Olha o chapéu. Aqui, ele ali. Tá parecendo o Murilo. Ali. Olha esse. Vai. Ela roubou mesmo. Alice. Ela tá lá. Alexandrina. Oi, tá aparecendo. Tu limpa, você quer o chapéu. Olha lá, onde é que tá pronto? Alexandrina, você tinha que ter comprado o chapéu do preto velho pra ela, viu? Não, menininha. Olha só, que olha ela, só. Que ela queria, porque que eu vou comprar aquele chapéu. Eu falei pra tu comprar, Alexandrina. Olha lá. Olha lá. Olha. Vê se isso, é assim. Coisa. Olha lá, aqui. Olha lá, ó, Buxico. Agora... Tá linda. Não, ela quer do jeito dela. Ela quer do jeito dela, não quer saber dos outros, não. Essa menina, eu vou te falar, viu? Pergunta pro Carol. Ô, Carol, essa tem cuscuz. Quer mostrar lá, Valdomiro? Vamos. Vamos lá. Ah, tá aí? Depois eu vou mostrar lá a janela, Chico, onde eu vou fazer a... Eu já fui lá ver. Fica bom. Você já foi? Já. Claro, pode. Mas... Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu, cara, hoje... Mas com 4 ferraduras? Tá, calma. Consome 4? Caraca. Vai ficar alto. Vai, explica lá, então. Tem que ter uma altura, certo? É, certo. Ou você empurrar o jarro aqui de baixo. Entendeu? Então você vai aqui, ó. Qual que é a malaga, por exemplo? Seria, no caso, essa ou essa, certo? Que vai ser a base. Tipo um funil. Não, senhor. Aqui, não. É aqui, ó. Aqui. Ah, entendi. Pra dar a estrutura de ferradura. É, entendeu? É um suporte. Aí eu vou fazer isso aqui. Entendi, tá. Você vai soldar. Isso. Ah. Ô, Valdomiro, se você começar a fazer isso aí, a turma vai querer comprar, viu? Aqui, ó. É. Quer ver, ó. É do Chico. Aqui, aqui. Certo? E aqui, você vai colocar o coador aqui dentro. Tá certo. Certo? Vai ser soldado, retinho. Muito legal.
E vai pôr aqui o coador aqui dentro, ó. Eu vou aqui lá dentro. Buscar um pouco de pinhão, por cachoeira. Ó, porque... um suporte pra passar café. Domiro, só pode dar um palpite? Lava bem a serradura, vamos tá subir, bom? Vamos quer coisa de comer. Vamos almoçar. Olha quem tá falando. Vai claro, né, meu? Tem que higienizar bem, não, né? Não, porque se a Alexandrina for usar, vai ficar abismado. Não, porque aqui foi o casco de cavalo que tava travado aqui dentro, né? Então tem que lavar, higienizar ela. Ele vai fazer um passador de café com ferradura. Você não viu, né? Como é que é? Eu não. Mostra lá, mostra lá. Filma aí. Filma aí, Chico. Como que é, menino? Assim, ó. Essa aqui é a malaga, certo? A malaga? Mais larga, mais. Ah, tá falando carioca. Por exemplo, essa aqui é mais, tá mais bonitinha, entendeu? Aqui, então vamos colocar essa aqui, ó. Aqui. Aqui. Uh-huh. Aqui. Outra pra dar uma altura pra colocar o jarro lá debaixo. Entendeu? Sei, sei. Jarra. Onde você viu isso? Jarra, o bule, café, sei lá. Tic-toc. Tic-toc. Aqui, certo? Ou você pode colocar assim também, ó. Só que isso aqui atrapalha. Se você colocar ao contrário, fica penso. Aí você coloca assim. Penso, logo existo. Aí, você vai fazer isso aqui, ó. E você vai colocar o coador aqui dentro. Ah, tá. Olha lá. Aqui em cima. Isso, é. E a jarra aqui embaixo. Inteligente. Mas por que fazer de ferradura de cavalo? Vai ser diferente. Ué. É diferente, né? Uhum. Ele não casou com você? Porque você é diferente. Você é diferente de todas as mulheres. É. Deus é pai, que eu sou. Cara que. Ah, não disse que não é não. E como não é? Eu não entendi nada agora. Ela não se enxerga, né? Não, a gente enxerga, não, é? Se enxerga. Beleza, então? Muito legal, Valdomiro. Então tá, depois de pronto, aí eu vou mostrar ela montadinha pra você. Que tá de preto, tá bom? Você podia pedir pra Alexandrina filmando, monta um vídeo. Como que faz isso, cara? Né? Faz um vídeo disso. Vocês não tem um canal no YouTube? Eu, mas... Não tem? Tem. Então bota naquele canal. Dona Alexandrina. Dona Alexandrina. Então, mas eu preciso que... Eu preciso filmar o cara. Ah, não é você soldando. Que vai soldar? Não, eu não. Ah, pensei que você tinha solda, cara. Não, não tem máquina de solda, não. Ah, então você filma o cara soldando. Pode crer. Converteram uma máquina de solda pra mim, só que até agora não chegou. Quem? Eu não. Eu? Não. Não, uma mulher que prometeu. Ah, mulher. Foi uma mulher. Mas não vai... Não era eu, então. Não. Com certeza. Não, não foi você, não. Não, se você tivesse prometido, você já tava marcado solda há muito tempo já. Já, né? Você é igual uma chaleira de ferro que eu tô devendo faz tempo. Mas você não achou? Não, a gente não viu a chaleira de ferro lá onde a gente comprou. Compra o moinho. Compra uma, gente. Onde a gente comprou o moinho, não viu a chaleira você de ferro? Você tava pensando na chaleira de ferro hoje? Então, compra ela que depois manda a conta. Não, eu vi essa chaleira de ferro lá no homem que a gente comprou o moinho. Você não falou pra mim? Eu não vi. Ah, eu vi. Não, mas eu entendi que ele disse que ia trazer quando viesse, que já tinha comprado a chaleira. A galinha. Compra lá, qual o problema? Não, eu não, mas é que ela achou que eu já tinha arrumado. Que ele tinha comprado a chaleira de ferro. Entendeu? Ela não é muito pesada. Dá pra você trazer? Você aguenta? Depende, não, não é isso. Eu vou de carro. Depende do tamanho da chaleira que você vai comprar. Você não vai querer comprar um trambolho da chaleira de não, eu quero uma pequenininha. Assim, é que ela vai fazer outras compras. O tamanho disso aqui, ó. É. Ou menos, menor. É. Não, mas tem que ter uma chaleira grandinha, uma família grande. É, pelo, no mínimo 2 litros d'água, né? É, pelo menos 2 litros, é. Gente, vamos acabar esse vídeo aí, então, tá muito longo. Então, tchau. Tá, o dia que eu fazer... Eu vou filmar. Filma e coloca no canal, Dona Alexandrina. Daí eu mostro pra você também que foi feito. Legal. No canal também. Ô Alexandrina, você não acha que tá na hora de mudar o nome do canal? Dona Alexandrina e seu Valdomiro? Não. Não? Não? Não. E você? Vai mudar, Valdomiro? Não, seu não, porque eu já sou dela. Ah, então tá, não precisa mudar nada. Deixa como está, melhor. Passou, gente. Tem certeza? Tchau. Eu não tenho certeza de nada. Não, nada não, nessa vida. Tem certeza? Não, eu sou de quem então? Da minha mãe eu não sou mais porque ela nem conhece eu mais. É. Do meu pai ele já partiu desse mundo. Então agora você é da Alexandrina. Da Alexandrina. Valdomiro da Alexandrina. Eu por enquanto que ainda bonitinho. Tô conhecendo. Queira sim, queira não. Queira sim, queira não. É bem declarado. Ué, eu não sou companheiro dela, não moro aqui no pedaço onde ela mora? No pedaço. Então, eu sou dela. Você é dela assumido. Claro. Você some de vez em quando, né? Mas você volta. Some e volta. Bom filho, a casa retorna, né? Filho, eu pensava que era um bom marido. Também. Também. Tchau.
Tchau, Valdomiro. Yeah. Assista esse vídeo até o final. Dê um like, compartilhe. Compartilhe. Se inscreva. E um abraço. Uau. Valeu, gente. Gente, esse filme não acaba. E aí, cachoeira? Cachoeira, vem almoçar, cachoeira. Almoçar. Não vai almoçar, cachoeira? Vem almoçar. Ih, tá emburrado. Tá emburrado. Tá não. Sentou no canto aí, ó. Ô, cachoeira, você vai esperar que as pessoas tragam o prato pra você comer, não? Não, vou lá. Eu quero filmar você comer. Olha. Não, não vou lá. Vai lá. Vamos almoçar pra você pegar o segundo tempo, cara. Vai ser agora, ô. Segundo chega tempo? Puta, é, claro. Daqui quanto a pouco, que tá, né? O placar? Acho que tá 0-0, hein? Ninguém tá ganhando. Não, tá 0-0 pra mim, Valdomiro. Ninguém tá ganhando, o patrão não pagou. Ainda não tá. Não paga não pra ver. O quê? Brincadeira. Vamos lá pegar um. Vamos lá. Essa, vou tirar a botina e colocar a sandália aqui, ó. Ah, é ruim essa sandália, é botina, né? Essa botina é muito quente, esquenta demais o pé, né? Mas o cheiro dá pra aguentar? Não, essa aqui não dá cheiro não, porque da sandália não dá cheiro não. Não? Mas, não, não. Ué, mas depende da pessoa. Essa botina de, né, de couro, essa aqui não, esquece o cheiro. Não. Só sou o pé e dá um esquenta demais. Dá um aguaceiro lá dentro, okay. Né? É verdade. Por isso você tá de meia? Exatamente. É. Senão fica escorregando, né? Vai de pau. Olha aqui. Olha aqui o que é poeira lá dentro. Vai lá, mas pode entrar. Aqui é casa de barro, ninguém vai reparar. Né, né? Jacobina, né? Não, ainda mais que o fogão passaram uma lama nele lá. Passaram, como é que é? Passaram uma lama no fogão? Lama, passaram. Então, eu falei pra Alexandrina. É, passou muito, lama, passou muito. Então, eu falei pra Alexandrina. Alexandrina, quando você quiser passar, mudar a cor do fogão, se tiver espingado de óleo, coitado, o que você tem que fazer? Você tem que fazer uma lama de barro, mas fina. E bem fininha mesmo. Aí você pega o pincel e passa. Não, com ela pincel? Amassou. Com pincel? Com pincel que passa. É? Pincel, é. Vai demorar muito. Não, pô, que isso? O tamanho do fogão? Pincel, mas pincel o quê? Aqui, ó. Mostra aí, porque senão eu tô achando. Opa, bom, filho. Aqui, ó. Ah, tá, esse aí. Aqui, ó. Tá. Aí você faz essa lama aqui. Ah, ó. Tá. Ó. Tipo pintar, né? Tipo uma pintura. Isso. Não é uma massa, né? Isso. Do jeito que ela fez aqui, é quase um reboco, né? É. Pode ser um pouquinho mais grosso, mas desde quando não tenha nenhuma. É, como é que fala? Nenhuma bola de barro inteira, entendeu? É. Tem que afinar ela legal mesmo. Aí você passa com o pincel, ó. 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 Que bonitinho. Ó. Entendeu? Aí ela não descasca, entendeu? Ah, agora entendi. Ô Valdomiro, qual que é a diferença de pincel e trincha? Tudo igual. É, mas não é, né? Eu sei que quem sabe diz que não. O isqueiro tá aí? Trincha. Pra que você quer isqueiro? Pra acender ali o fogo. Pra esquentar. Mas o Valdomiro não fuma mais? Não, ele come com farinha. Ele não fuma mais. Não bebe, fuma que nem um dragão.